O presidente Donald Trump reconheceu esta sexta-feira que está a ser pessoalmente investigado no quadro da averiguação sobre a suposta tentativa russa de interferência nas eleições presidenciais norte-americanas de 2016 e possível conluio com a sua campanha. Estou a ser investigado por despedir o diretor do FBI pelo homem que me disse para despedir o diretor do FBI. Caça às bruxas, escreveu Trump no Twitter. O presidente não especificou a quem se refere, mas pode tratar-se de Rod Rosenstein, o número 2 do Departamento de Justiça norte-americano. Rosenstein nomeou em 17 de maio Robert Mueller como conselheiro especial encarregado de dirigir o inquérito sobre a questão da Rússia.